Olá, boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos para mais uma live Tudo Consta. É um oferecimento dos meus patronos, www.rodrigoconstantino.com. Vai lá e você pode se tornar um patrono, contribuir com esse programa totalmente independente, participar de um grupo exclusivo de WhatsApp e até de encontros presenciais. Se for aqui da Flórida, tivemos um há pouco tempo, foi muito bacana. Inscreva-se também na minha comunidade do Locals, rodrigoconstantino.locals.com. A inscrição é gratuita, você tem acesso ao meu conteúdo e, se possível, considere se tornar um apoiador. É menos do que um lanche do McDonald's por mês. Você viabiliza meu trabalho e recebe como recompensa conteúdos exclusivos, como a conversa de boteco que tivemos nessa segunda-feira. Já falei bastante de Irã, Elon Musk e outras coisas. E nas quartas-feiras, o Cigar Bar, em que eu respondo as perguntas dos apoiadores. Sem mais delongas, vamos começar falando como de praxe de guerra cultural. E ontem passou na minha Netflix, enquanto eu zapeava lá para começar a ver o Machos Alfa que eu tô vendo, né? E passou lá o trailer do filme Guerra Civil, com Wagner Moura, um bom ator em que pese a estupidez política e a hipocrisia da figura mas eu confesso que eu vi o trailer, falei, hum, trailer nada demais, não, não me empolgou. E pensei assim, deve ter uma mensagenzinha, né? Aí me deparei com a análise do Felipe Trielli. Acabei de ver Guerra Civil, estava esperando muito pouco e comecei a assistir com muita má vontade. E não é que é uma merda mesmo? Há uma hora e quarenta e dois minutos mais desperdiçadas da minha vida, nessas horas que eu agradeço aos meus preconceitos. <laughs> É. Pois é, né? Agora, mudando um pouquinho de assunto. Olha só a mentalidade dessa turma petista. O blogueiro petista Renato Souza escreveu mais um episódio da série. É para isso que querem liberdade de expressão irrestrita. E eles chamam de fascistas aqueles que defendem a tal liberdade de expressão irrestrita. Como diria Glenn Greenwald: mostre-me um. Um único movimento, o regime fascista, que defendeu a tal liberdade de expressão irrestrita e não a censura que a esquerda comunista vem empregando. Minha solidariedade à deputada Duda Salabert. Espero que o Ministério Público Federal atue no caso. Isso horas após uma mulher trans de apenas 21 anos ser morta a tiros em São Paulo. Bom, ele está dizendo que a liberdade de expressão que a direita quer é para destilar ódio. Cometer crimes e que levam à morte de minorias. É isso que ele está dizendo. O que escreveu o tal coronel Márcio Amaro, que depois foi lá rebater é, a, a publicação do tal Renato Souza? Duda Salabert, candidata à prefeitura de BH, é uma mulher trans lésbica, o que já fritou um pouco meu cérebro. Como não estou acostumado com essas coisas, fui dar uma estudada. Ao que parece, era um homem que um dia se descobriu mulher e gosta de ficar ou pegar mulher deve tomar hormônio feminino para se manter mulher e masculino para se aproximar de ser um homem eu gostava mais do tempo em que x Cis e x, xY explicava tudo ou seja o grande crime que justificaria a censura nas redes sociais segundo o blogueiro petista Renato Souza é dizer que existe homem e existe mulher isso para ele é inaceitável, eh, figuras assim que não conseguem mais esconder toda a sua sanha totalitária, sua libido sensória né, adorariam jogar na prisão uma progressista como J.K. Rowling autora de Harry Potter porque ela se recusa também a chamar homem que acha que é mulher de mulher e ela diz que existe biologia existem sexos definidos pela biologia, pois bem então vocês me digam se vocês estão do lado dos fascistas <laughs> ou do lado dos censores, porque querem te obrigar a chamar de mulher essa pessoa. Preparativo para a final da Libertadores. Hoje momento histórico para a história do Brasil. Então tudo programado. Daqui a pouco estou indo para o boteco torcer pro o Coringão. Mas antes tem que azucrinar os vizinhos aqui. Tá aqui o megafone, o megafone. Para uns poucos sacos dos atleticanos, mais ou menos assim, ó. Vai Corinthians! Vai Corinthians! Vai Corinthians! Vai Corinthians! Vai Corinthians! Era uma mulher, gente, só não sabia ainda, né? Depois descobriu que era uma mulher, se identifica como mulher e hoje nós todos temos que acompanhar a farsa, digamos assim senão vamos ter problemas. Né? É isso que eles querem censurar, que a gente diga que existe homem e existe mulher. Mas vamos lá, ainda na guerra cultural, a gente critica o Tarcísio quando ele dá uma escorregada tucana e a gente elogia quando ele dá um shot de estamina bolsonarista. O Tarcísio quer reestruturar fundações que lidam com menor infrator, remédio popular e TV Cultura. O objetivo do governador é cortar gastos, aumentar receitas e abrir espaço para realizar investimentos. O estado diz que faz estudos para aprimorar a gestão, a prestação de serviço à população e otimização do gasto público. A gente fica pensando se a melhor solução não era no caso da TV Cultura, simplesmente fechar aquele troço, né? E aí a Verinha teria que ficar lacrando só na Globo. Afinal de contas, é um lugar perfeito para alguém como ela. Mas por falar em Tarcísio, nada como acordar e ver a polícia botando vagabundo criminoso. Aí sim, viu? O blogueiro petista Renato Souza, criminosos que o PT defende, claro, porque invadem propriedade privada e no caso do MST, é lindo ver os vagabundos sendo colocados para correr pela polícia. aqui nos Estados Unidos diz necessário dizer se vagabundos como esses aí do MST tentassem essa gracinha aqui iam ser recebidos a bala e se fosse na Flórida o governo ainda virá falar que oferece curso de tiro para economizar em munição. É, que fascistas, né? Que respeitam a propriedade privada. Por falar nisso, a operação prende 13 suspeitos de fraudar licitações para beneficiar o PCC. Se São Paulo continuar agindo assim, a turma do governo federal vai ficar triste. Afinal de contas, os diálogos cabulosos vão ser prejudicados por obra da Polícia Estadual, né? Vale. Vale lembrar que o Brasil está virando uma. É, bandidolatria já é há muito tempo. Está virando um narco-estado mesmo. O PCC tem advogados, infiltrados, juízes, alguns diriam um ou dois ministros do Supremo, mas eu não ousaria arriscar quais, né? e talvez um presidente da República. O fato é que existem diálogos cabulosos e. O PCC avança em seu domínio da coisa pública. O que vem avançando também no Brasil é o ódio, a agressão justificada em nome do combate ao nazismo imaginário dos comunistas que agem como nazistas, como fascistas. Todo mundo viu agora o caso do Glauber Rocha, Glauber Braga, desculpa, contra a turma do MBL o Guga Noblar, o café com leite da Jovem Pan, que estava lá só para apanhar da direita, apanhar em argumentos, né? coisa que aparentemente ele gostava. É, o Guga Noblar festejou, pelo visto. Glauber Braga expulsa militantes do MBL da Câmara na base de chute na bunda. Quer dizer, me parece que ele está comemorando. É porque o amor venceu e o amor é lindo, gente, porque o amor justifica espancar, bater, agredir opositores que são chamados de nazistas é o que chegou, é

Ele ainda foi pra cima do Kim Kataguiri. Repete o que ele tá falando. Olha o que acabou de falar. Defensor do Nazismo. Se os colegas já foram condenados, você vai ser condenado também. Defensor do Nazismo. É, pois Pronto. é. Pode usar. Provavelmente condenado, com, é. eu eu com processo. Entra com coisas. Eu só quero que você saiba o seguinte. Repete. Repete. Só quero Repete. Defensor do, do Nazismo. Ótimo. Grava ali. Eu só quero que você saiba o seguinte. Eu só quero que você saiba o seguinte. Cada vez que eu tiver num lugar e os marginais é, do MBL. O moleque tá parado, querer, você foi pra cima, querer não, mentiroso. Querer ah, sabe timidão, sabe que vai o querem ver inquieto, vai, inquieto, vai, tem que primeiro baixa a mão, baixa, a mão não, não. baixa a mãozinha baixa a mão, baixa a baixa a mãozinha baixa a Para começar, baixa a mãozinha vou baixar bem pra baixo. Baixa a mãozinha. Baixa a mãozinha. Baixa a mãozinha. Bem fazer o machado, Tô fazendo. Tá fazendo muito, fazendo. Tá fazendo. Tá fazendo. Tá fazendo pinta cara e postura de marginal esse Glauber Braga, né? Não podia ser de outro partido senão do PSOL, né? Ou podia ser do PT também, convenhamos. Veja, a turminha do MBL não é muito melhor não. É um bando de oportunista salafrário. Agora, nazistas eles não são. O que tem todo tentou direito de processar e, se houver justiça, vai vencer uma vez mais. Não são nazistas, são oportunistas, são desprovidos de princípios e valores, são antibolsonaristas histéricos que, por cálculo político, ficaram equidistantes entre Lula e isso aí, e Bolsonaro e Paulo Guedes fizeram o L ou o voto Lula. Então, não merecem defesa, eu até ia brincar. Puxa, não faz eu gostar do PSOL, né? Mas é óbvio que é uma brincadeira. Por quê? porque nenhum parlamentar tem o direito de agir assim com outro parlamentar. Nem mesmo com uma figura como Glauber Braga, com petistas. Parlamento precisa parlar. Eles defendem a censura e partem para a agressão porque acham que estão justificados ao rotular os seus opositores de nazistas. Isso é inaceitável. É quebra de decoro e é óbvio que esse marginal do PSOL tinha que ser Caçado, é óbvio, é evidente. O nível de mitomania dessa turma e de psicopatia é tão grande que ainda para ficar na questão de crime, né? Olha só, nós estamos defendendo um valor cristão, diz Lewandowski sobre veto no projeto que acabava com as saidinhas dos assassinos, traficantes, marginais de crimes hediondos. O presidente, todo mundo sabe, é um cristão, todo mundo sabe. Ele só defende o comunismo ateu, o aborto, a, a destruição das famílias, mas, tirando isso, é um cristão. E a família é um dos valores fundamentais, não só do cristianismo, como também de outras religiões. Então, ele quer unir a família do marginal assassino, e por isso ele tem que ter o direito das saidinhas. Olha o nível dessa gente. Agora, Armínio Fraga fez o L para votar nisso. Kim Kataguiri ficou indiferente. Entre isso e Bolsonaro, com a turma que queria endurecer com marginais, reduzir maioridade penal, acabar com saidinha, que são os caras que estão apresentando e votando nesse projeto de lei. A bancada, BBB, Bíblia, Bala e. Como é que é? Bíblia, Bala e. Ai, meu Deus, deu branco agora, boi! Agronegócio, evangélicos, cristãos em geral. E a turma que defende o direito de legítima defesa armada. É ou não é? Então, tá aí, né? Tá aí o que a turminha dos isentões defendeu na prática. E aí chegamos a claro a questão do Irã. Defenderam um presidente que hoje abertamente flerta com o regime dos ayatollahs xiitas terroristas. Bom, o mundo, claro, tá um caos. E a ex-primeira-ministra britânica, endossou Donald Trump na campanha eleitoral, porque o mundo está se dando conta de que é fundamental recolocar Trump na Casa Branca. Senão, se não, sabe-se lá o que vai acontecer. Porque ninguém mais leva a sério análises como a de um café com leite, tipo Guga Noblar, que é o Guga Chakra. Oi, Guga. Oi, Guga, o mundo ficará mais suave sem Trump. Acabou o pesadelo da era Trump. Biden merece críticas eventuais, mas é uma pessoa normal. Trump era mal. Vocês estão vendo como o mundo está mais suave: Afeganistão, Rússia invadindo a Ucrânia, Irã atacando Israel depois da proxy o, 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 na faixa de Gaza, que é o Hamas matar mais de 1.200 israelenses, e sequestrar mais de 250, está muito mais suave o mundo. né? Então, todo mundo está se dando conta de que essa turma de esquerda não sabe do que fala, porque eles não fazem análise. Eles têm uma visão estética de mundo. Eles têm narrativas. Se depender da análise, das previsões que eles fazem, nós estamos lascados. Até o tucano Merval Pereira está assustado, né? Brasil se afasta do Ocidente para se aliar a ditaduras. O Globo também, né? No seu editorial, condenou a postura do nosso governo. Itamaraty reagiu ao ataque do Irã de modo vergonhoso. Porque, claro, Lula tem lado nesse conflito e não é o lado de Israel. Todos já se deram conta. By the way. Como o, o André Leist é, lembrou, vocês sabem, o, o Irã. Deixa eu achar aqui o nome certo. Agora eu não estou achando. A, a, o Irã é defensor de um tal comitê de desarmamento na ONU. O Irã, que lançou 300 artefatos, entre mísseis balísticos e drones. Suicidas para tentar atingir inocentes em Israel. Primeira mentira, ninguém foi atingido. Uma menina de 7 anos corre risco de vida. Segundo ponto, se o Irã não conseguiu matar judeus israelenses, lembrando que mais de 10% de Israel não é de judeus, tem até drusos muçulmanos, foi graças a. Tecnologia de defesa de Israel, junto com Estados Unidos, Inglaterra e até mesmo a Arábia Saudita e Jordânia, que permitiram o uso em seu espaço aéreo para abater os ataques que vieram do Irã de cima e do Iêmen lá do lado. Não usaram o Hezbollah no Líbano mais pertinho, talvez calculando que aí houvesse uma destruição para valer. Do Líbano, que tem ali milhares de soldados do Hezbollah, treinados e armados pelo Irã, prontos para atacar. Veja, o Biden está agindo da seguinte forma: Bibi Netanyahu aproveita a vitória, foi uma vitória, afinal de contas, o sucesso da política de defesa, e fica quieto, porque eu tenho que obter votos no Michigan. É mais ou menos isso que ele está dizendo na prática. Isso é abjeto. Isso é imoral. Nenhum país ocidental nenhum país ocidental aceitaria calado receber 300 mísseis na cabeça. Nenhum. A gente pode apenas imaginar se o México lançasse 300 mísseis sobre o Texas e os Estados Unidos conseguissem abater todos. No dia seguinte não haveria mais governo no México. Ninguém pode achar que o governo deveria falar, ah, foi uma vitória, olha só, mostramos nossa força de defesa. Fica por isso mesmo vida que segue. Ninguém aceitaria uma coisa dessas. Por quê? Porque precisa ter o um fator de zoazão. Tem que custar muito caro para o Irã fazer o que eles fizeram. E vai custar porque Israel não vai aceitar isso. Vai haver retaliação. Diga o que disseram o nosso Itamaraty, que é, no fundo, mancomunado com o regime iraniano, tanto que navios iranianos aportaram no Brasil no começo do ano. Nós estamos lidando com grupos terroristas, com o eixo do mal, que tem apoio da China, da Rússia, e o Brasil está nesse time contra o Ocidente. E o Ocidente, globalista, progressista, frouxo, colocando pressão em Israel para não se defender, como qualquer país se defenderia num caso desse. Vale notar que o Jerusalem Post, entre outros veículos de comunicação, Relataram que, segundo o governo turco, houve uma espécie de sinal verde da Casa Branca para que o Irã atacasse desde que certo limite fosse respeitado. Se isso for verdadeiro e é crível, isso é escandaloso e sem precedentes. O governo americano meio que fazendo vista grossa e dizendo: se for dentro de certos limites, não haverá retaliação nossa em relação a um aliado. Histórico que é Israel. Isso é traição. É por isso que todo mundo quer a volta do Donald Trump na Casa Branca. Porque o Donald Trump tweetou, na verdade, escreveu na sua rede social, a, a Truth Social, que nada disso teria acontecido se ele estivesse no poder. E ele está certo. Ele está certo. Porque o Guga, oi Guga, está errado. Como sempre. Enquanto isso, o Brasil vai defender que a Palestina, que não é um país, um estado, e não por culpa de Israel, se torne membro pleno da ONU. Quer dizer, é o Brasil cada vez mais a serviço do eixo do mal. Se isso te assusta e você quer vir ser rafeleiras na defesa da civilização ocidental, inclusive contra os democratas aqui, né? Venha ser meu vizinho, eu recomendo o DM Visaló, tem vários vistos que o governo americano oferece. Hoje, mais cedo, tive uma bela conversa com a doutora Ingrid e está disponível no canal. Vamos lá, vamos falar então da destruição da economia brasileira, porque o Brasil já é um párea global. O Lula já conseguiu destruir a nossa imagem perante o mundo. Agora, ele está muito empenhado em, em destruir a nossa economia e o país de vez. A democracia, tudo. Com mudança no arcabouço, o país levará 10 anos para voltar ao patamar atual de dívida sobre PIB. Ou seja, em um ano de desgoverno Lula, nós já perdemos a década. O. Professor papagaio, Marco Antônio Vila, já poderia escrever um outro livro, a década perdida. Fica a dica, a nova década perdida. Por que ele não vai escrever esse livro? Porque hoje ele virou, sabe-se lá o um motivo o maior bajulador depois de Reinaldo Azevedo, daqueles que estão destruindo mais uma década do nosso país. Arcabouço fiscal durou um ano. De palavrório, porque nunca foi colocado em prática. Nunca. E a mídia fingindo que o Fernando Haddad é um grande ortodoxo defensor da responsabilidade fiscal que recebia fogo amigo dos companheiros. Quem faz análise, ao contrário do Guga, oi Guga, falava desde o início, como eu aqui na live, que isso era uma encenação patética, um teatro chinfrim. O Haddad foi colocado lá por ser. Um poste apagado do Lula, por não ter vontade própria, por não ter um pensamento original. Mudança de meta fiscal intensifica mau humor do mercado. Está lá no Valor Econômico, o Jornal do Globo para investidores. O governo muda a meta e reduz o vigor do ajuste fiscal vigor do ajuste fiscal. Isso, valor, não é fato, é narrativa. Nunca existiu vigor algum deste desgoverno em relação ao arcabouço fiscal. Todos nós sabemos disso. Custo da política monetária é maior sem a âncora fiscal, avisa Roberto Campos Neto, o melhor banqueiro central do mundo, segundo algumas publicações e pesquisas, e aquele que está de saída pensando até em antecipar a saída. Se o que está ruim é muito ruim, calma que pode ficar muito pior. Quem que eles vão colocar no lugar do Roberto Campos Neto? Um Galípolo da vida, um Tucano da vida, um André Lara Resende da vida. Tudo que é ruim pode e vai piorar. Por isso que eu digo não se desespere tudo de uma vez. Dilua o desespero ao longo do tempo. Porque o Brasil está indo rumo ao abismo. E eu estou cantando essa pedra desde o primeiro dia, não do, do, gover do governo. Primeiro dia após a vitória do Lula. Até ele está com medo. Lula caminha para tornar o governo uma gestão Dilma, diz Armínio Fraga. Ex-presidente do Banco Central afirma que tendência de crescimento econômico é medíocre. Eu estou imitando, parece o João Moedo, mas é porque eles são indistinguíveis. Você olha o João Almoedo, você olha o Arminio Fraga, você não sabe quem é quem. O pânico é imbatível quanto ao Arminio Fraga, então vamos de pânico. Por gentileza. Arminio Fraga, eu sou economista... Eu vou votar no Lula no segundo turno. Esse é um voto de convicção. Mas eu, eu votei e, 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 e não me arrependo, mas agora eu estou com medo. Ai, meu amor! Ai, meu gatinho! <laughs> Emílio Surita. Saudades do Emílio. Um abraço, Emílio. Pena que está numa emissora que, que também vai rumo ao abismo, né? Contratando petistas e petistas. Bom, eu tenho que falar uma coisa para vocês. Eu tenho um desprezo muito, muito maior por figuras como João Moedo e Armínio Fraga do que pelos próprios petistas. Eu olho aquele Glauber Braga com asco. Eu olho para o Arminio e para João Moedo com total embrulho estomacal. Preciso de plasil na veia. E três engolves para suportar. Eu acho eles muito piores do que o Glauber Braga. Porque o Glauber Braga nunca escondeu que é isso aí mesmo, um marginalzinho socialista. Agora, o Armínio, com todos os seus milhões de dólares, com fala refinada, que foi presidente do Banco Central, um tucano de mercado liberal. O João Moedo, que fundou o Partido Novo, supostamente um partido liberal, depois que escantearam ele, deram um pé na bunda, virou mesmo. Tem lá o senador Girão, o Marcel Van Haan, tem pessoas que eu admiro. Agora, o João Moedo não dá, não, não tem nada de admirável nele. São figuras patéticas, deploráveis, asquerosas. É, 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 a raiva que eu sinto dessa elite de M que o Brasil tem é muito maior do que eu sinto do PT, porque eles viabilizam o petismo, eles chancelam o petismo. E aí, caiu tá aí o resultado, né? Dívida bruta sobe um trilhão de reais sob governo Lula. Um trilhão de reais. Foi por falta de aviso? É preciso ser um gênio da análise? É preciso ter bola de cristal? Não! Basta não ser um mongol! Basta não ser um Guga Chakra da vida! Então, das duas umas, ou o Armínio Fraga é uma besta quadrada, alienado, não sabe o que é o PT, é burro mesmo, e aí, meu Deus, é um milionário por sorte, né? Ou, cenário mais provável, ele é desprovido de valores. É aquele famoso pulha, cafajeste, canalha, que empresta sua reputação para uma causa nefasta como a do PT. Das duas, uma. Porque não foi falta de aviso. Quem nasceu para Armínio Fraga ou para João Moedo nunca chegará a Paulo Guedes. E é aí que eles se mordem de inveja. É aí que eles se mordem de inveja. Porque não é preciso ser um doutor em Chicago brilhante, como é o Paulo Guedes, para saber que o petismo ia levar a isso. Passamos de 14 mil pessoas aqui na live, agradeço muitíssimo a preferência, a confiança e aproveito para é, dizer que, se você quiser se inscrever na minha comunidade, está aqui embaixo o link. Tira, tira aí, filha. Ó, aqui embaixo o link. rodrigoconstantino.locals.com e considere se tornar um apoiador. Tem que ter VPN, mas o Elon Musk já cantou a pedra. Todos no Brasil tem que ter VPN, senão vão estar dentro da intranet do Xandão. Então, considere se tornar um apoiador ou rodrigoconstantino.com e considere se tornar um patrono para viabilizar o meu trabalho independente. Olha aqui, gente. Um ano atrás, a coluninha do Álvaro Gribel da Miriam Leitão no Globo. Um ano atrás. Em boa fase. Haddad supera mais um desafio. Tocar violão em uma cadeira com o um braço. Mas, gente, se isso não é um blog petista, eu não sei o que é. Alguém define a Globo para mim. De novo, eu tenho muito mais desprezo pela Globo e pelos irmãos Marinho do que pelos petistas. Eles estão usando a bazuca que eles têm para isso. Para isso. Bom, agora, claro. A gente pode acompanhar a disparada do dólar ao ritmo de MPB ou de samba global. Você escolhe. É isso aí, meus caras. É isso aí. Nós temos que lidar com essa elite podre que o Brasil tem. Elite podre. Como Simone Tebet, a Steppe, aquela que o mercado, uma ala do mercado, flertou como o nome da terceira via. Ela, ou então o Eduardo Leite, essas figuras que o mercado se encanta, que são tucanos petistas. Que momento bom para Simone Tebet. Postar uma foto dessas, né? O marqueteiro dela realmente é brilhante. Mas é porque o Brasil voltou, né? O Brasil voltou. E olha, não descartem a possibilidade dessa turma toda no poder ter um projeto deliberado de destruição da economia. Por isso que quando o João moedo e o Arminho Fraga falam: ah, acho que o PT não aprendeu com as lições do passado. Quem não aprendeu são eles tucanos. Que o PT quer isso mesmo. Destruir a economia para depois os seus clientes comprarem o Brasil. Porque eles agem como brokers, como lobistas de grupos de interesse, privados ou estatais, como a China, BTG vê segurança alimentar, energética e nearshoring como focos de aquisições no país. O BTG tem percebido o interesse crescente de estrangeiros em aquisições de empresas brasileiras que garantam a segurança energética, alimentar e blá blá blá. Claro, destrói a economia brasileira e fica baratinho para os chineses comprarem, não é mesmo? Teoria da conspiração? Aham, uhum, sei. Enquanto isso, está aí, meus amigos. Bateu 5,27, que é para ficar mais baratinho ainda para os gringos. Dólar sobe a mais de 5,20, maior valor em um ano, bolsa cai pelo quarto dia. E o que que eu venho recomendando a vocês desde o início? Mandem dinheiro para fora. Recomendo que usem a consultoria FAIR USA do Adilson Góes, CEO com 30 anos de experiência no mercado de câmbio. Tá aí o QR Code, tá aí o, o número do WhatsApp dele, tá aí o e-mail dele. Manda mensagem, tira suas dúvidas, faz uma consultoria para sua empresa ou para você na pessoa física com a FAIR e não esqueça de dizer que chegou a ele por meio da live, tudo consta. Olha o Globo essa semana. Leste do emanuel Herman, meu vizinho aqui em Miami, muda a estratégia no Private Equity e mira brasileiros com potencial nos Estados Unidos. A Leste está com parceria com Opportunity para comprar milhões e milhões de dólares de terreno na Flórida, até onde eu sei. Por quê? Porque eles estão vendo as oportunidades aqui. E muito mais brasileiro vai começar a ter que diversificar e proteger a poupança. Quem não puder vir fisicamente, pelo menos tem que vir financeiramente. Por isso que eu criei, entre outras coisas, a Boss Brasil One Stop Shop, exatamente para comunicar interessados, criar esse ecossistema, esse network de gente que me segue, que confia em mim, e que sabe que eu jamais recomendaria algo que eu não usaria. E na área de investimentos, eu vou indicar um parceiro que eu fui sócio. Só isso. Aguardem no local. tá Deem uma entrada lá no site da BossConsta.com para ver como é que ficou bacana. E se tiverem dúvidas e quiserem ser parceiros, mandem e-mail para o infobosconsta.com. Pois bem, meus caros. Eu pago a internet para esse tipo de coisa. Parece que uma foca aí morreu na praia. Parece muito um influenciador petista, né? Parece muito com um influenciador petista. Que, by the way, imita focas. E ficou rico imitando focas. E depois passou a ser convidado pelo Barroso e o STF para falar de combate às fake news. Porque o Brasil é um circo mas um circo muito mal organizado. E disfarçado. Né? O Elon Musk resolveu jogar a merda no ventilador e mostrar que o circo está pegando fogo. Algumas pessoas estão dizendo que ele recuou, arregou. Eu discordo. Mas antes, vamos lá. Lula diz que se pudesse, faria um decreto proibindo a mentira no Brasil. E aí publicaram isso com uma nota do editor: cuidado coloque o Lula sob boas lentes, não esqueça de falar coisas favoráveis ao presidente. <laughs> e a versão final ficou essa aqui. O presidente afirmou ainda que sua prisão na operação Lava Jato ocorreu em razão de uma das maiores mentiras no país, é o Globo a serviço do PT. E se eles tivessem aquela maquininha do Men in Black, eles já tinham usado para apagar toda a nossa memória coletiva sobre a Lava Jato e sobre tudo o que o PT fez em todos os verões passados. Enquanto isso, o PT, como é um desgoverno e o cobertor é curto e eles só gastam, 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 porque jamais falam em cortar despesas, começam a incomodar até mesmo seus aliados. Greve em universidades federais. Vira novo fogo amigo contra Lula após crise do ensino médio. Isso é tão previsível, gente. Todo o regime comunista levou à insatisfação de sindicatos companheiros, de funcionários públicos aliados, porque começa a faltar grana e eles começam a arrochar, proibir greve e por aí vai, porque eles são autoritários. E como é que estão os isentões, nessa situação toda, passando o chapéu. Parece que não estão tão bem assim, né, Diogo Manadti? O Manhattan Connection está indo bem. Uhum. Deve estar bombando a audiência. Só falta arrumar outros patrocinadores além da Avenue. Quem quiser, bom, quem quiser financiar isentão, que acha que esse petismo que aí está é tão ruim quanto o Bolsonaro com Paulo Guedes, be my guest. Depois não reclamem. Dos bolsonaristas incomodados com esses patrocinadores, né, Évenio? Né? Isentão não merece trégua. Isentão não merece perdão. Até porque me mostre um isentão que veio em praça pública virar e falar: perdão, fiz merda. Constantino estava certo. Se o Mainardi fizer isso em praça pública, se imolando e dando 50 chibatadas nele mesmo, aí eu posso olhar com mais carinho. Pô, houve humildade aí. Mas é a cara da soberba. Continuam arrogantes. Dá uma olhada no chefinho que comprou os antas lá, o Pedro Cerise, do mercado e companhia. São todos eles arrogantes. O que está fazendo a coisa certa com as pessoas erradas. Não, bota para escanteio esse Constantino, essas pessoas terríveis. Venha para cá, para os isentões que defendem o PT. Na prática. Enquanto isso, Eis a legenda para essa notícia, que o meu amigo Leandro Ruschel colocou, né? Reunião do governo oficial anunciado pela porta-voz desse governo, Daniela Lima. Em jantar com ministros do STF, Lula discute nova onda de ataques à corte e ofensiva internacional. Encontro na casa do ministro Gilmar Mendes: teve participação de Flávio Dino, Zanin e Alexandre de Moraes. Isso em qualquer país sério seria escandaloso. Isso que eles chamam de harmonia entre os poderes. Agora, sentiu, né, Galvão? Sentiu. Diga latino. Sentiu. O Elon Musk mexeu no vespeiro e as vespas todas estão agitadas marcando reunião. Por isso eu digo, não caiam nessa de que Elon Musk arregou. Poderes ditatoriais de Moraes e STF são lenda urbana, diz Gilmar Mendes sobre Elon Musk. Eles sentiram o golpe. Eles estão, de forma protocolar, saindo em defesa do Alexandre de Moraes, mas ensaiando já um afastamento gradual. Para ter uma cabeça para oferecer na bandeja. Para preservar as galinhas dos ovos de ouro. O Elon Musk está jogando xadrez. O cara não dá nó em pingo d'água, não está brincando. Por isso eu digo: a notinha da Reuters, de que contra a bravata do Elon Musk, a, a, a empresa dele, o X, entregou nota. Por meio dos advogados ao Supremo, dizendo que ia respeitar todas as decisões judiciais, não é para ser interpretada como Elon Musk carregão, conforme os imitadores de foca estão tentando insinuar nas redes sociais. Se você acha que o Elon Musk joga xadrez como o Felipe Neto, que aliás rouba nos jogos, né? como já confessou, você está muito, muito enganado quanto ao Musk. Então, meus amigos, é óbvio que a empresa dele vai ter que dizer isso oficialmente, de forma protocolar, no Brasil. Enquanto o Elon Musk conseguiu que o Congresso americano demandasse, pedisse as trocas de mensagens. E, by the way, há uma é, expectativa, um precedente, de que o Congresso americano possa então pedir também das outras plataformas. Porque é crime se empresas americanas descumprirem as leis em outros países. Se a Google, a Meta, cederam a pressões ilegais do Alexandre de Moraes, entregando dados sigilosos à cabeça de pessoas por, por viés político, isso pode dar problema. Nos Estados Unidos, onde há lei, ao contrário do Brasil, que é um bordel disfarçado de nação, que tem esse grupelho autoritário no poder simulando uma democracia e uma normalidade institucional que qualquer pessoa séria já sabe que não existe no Brasil faz tempo. Barroso. Se indispõe com Moraes e Jumar e corre o risco de se isolar no STF, disse a Folha de São Paulo, presidente da corte, e impôs derrotas aos dois ministros em ações. Se isso é verdade ou não, eu não sei. O que eu sei é que, se for verdade, eu torço pela indisposição. Eu torço sempre pela briga deles. Assim como MBL brigando com o sol, eu torço pela briga, ainda que isso não dê o direito de um parlamentar, agredir o outro, tem que ser caçado por isso. Quando ministros do Supremo virem e falam, você é uma pessoa terrível com pitadas de sociopatia. Aí o outro vira e fala, fecha o escritório, fecha o escritório. Eu fico olhando como pipoca e falando, hum, concordo, concordo. Deveria fechar o escritório. É uma pessoa terrível com pitadas de sociopatia. É sim. E quem diz isso não sou eu. Eu apenas concordo. Mas, de novo, a gente sabe que a união de tucanos e petistas é instável. Todos eles se uniram para expurgar a direita do poder. E era óbvio que, cedo ou tarde, eles iam começar a autofagia da esquerda. Ainda que tentando ensaiar a volta do teatro das tesouras. Foi como eu comentei ontem na conversa de boteco, que é exclusiva para os meus apoiadores, então, se possível, considere se tornar um apoiador hoje mesmo. É baratinho, gente. É um lanche do McDonald's por mês. RodrigoCorcidino.locals.com. E na conversa de boteco ontem, eu mostrei isso, né? O Lula falando que morre de saudade da época que a disputa era democrática. Eles com os tucanos. Claro, ele tem um tucano como vice-presidente. Aliás, o mais conservador dos tucanos. Uhum. Por falar em esquerda, de vez em quando, o pão com ovo, né, o Partido da Causa Operária acerta. A inelegibilidade de Bolsonaro é absurda. Ele foi declarado inelegível por fazer uma conferência de imprensa. Chamou os embaixadores para fazer uma conferência. Não vejo isso como causa para justificar a ineligibilidade. Ninguém vê. Ninguém. Os que apoiam Alexandre de Moraes falarão que isso é legal. Eu não vejo como mentir para as pessoas. Irá favorecer a luta em defesa dos trabalhadores, a luta revolucionária e socialista. Bom, toda luta socialista precisa da mentira, PCO. Mas, nisso vocês estão falando a verdade. É óbvio que o Bolsonaro foi considerado inelegível de uma forma totalmente esdrúxula e ilegal, porque o sistema está unido com o propósito de excluir a direita da política nacional. É disso que se trata e nada mais e a gente sabe última notinha do dia Gilmar Mendes disse para Moro usar a biblioteca do Senado para suprir déficit de informação e eu só tenho uma coisa a dizer para vocês é humilhante para o ex juiz e ex ministro Sérgio Moro mas ele merece ele merece Todo castigo para os tucanos e zentões é pouco. Para traidores da pátria é pouco. No encontro entre Gilmar Mendes e Moro, que aliás quem vazou, né? O teor da conversa, óbvio que foi o próprio Gilmar Mendes. O ministro falou que o senador conhece pouco Brasília e que talvez estivesse muito inflado graças à mídia. Uma parte da mídia o fez em algum momento Deus. O sujeito que veio para salvar. E depois disse: o Senado é um bom lugar, é melhor que o céu, porque não precisa morrer para estar lá. A biblioteca é famosíssima, é excelente. Você revela algumas lacunas de formação, aproveite a chance para estudar. Que humilhante, Moro! E que humilhação bem merecida. Para quem foi abraçar Flávio Dino, para quem foi procurar Gilmar Mendes, para quem traiu o Bolsonaro da forma que traiu e, portanto, o Brasil, mordido pela mosca azul, achando que ia ser o nome da terceira via, o isentão limpinho. Ah, Moro, todo castigo parece pouco para uma figura como você. Por hoje é só. Muito obrigado pelas 18 mil pessoas ao vivo. Nos vemos logo mais 8 horas no Bradock Show hoje, Darcio Bracarense, Fabi Barroso e meu amigo Lacombe na apresentação. Vamos de rock, vamos de Queen, porque é dia de rock, eu vou ter que me desligar dos canais do YouTube. Se você quer acompanhar meu hobby de baterista, como Rod Constant Drums, eu criei um canal no WhatsApp, já que o meu canal do YouTube foi derrubado. Então. Clica aqui no link do WhatsApp que você vai entrar no meu canal de uh, é, hobby, Rod Conson Drums. Hoje eu toquei não só One Vision do Queen, que vocês vão ouvir agora, como. É... Qual foi a outra que eu toquei, meu Deus? Born to Run, do Bruce Springsteen. Então, é dia de rock. Sempre, todo dia é dia de rock, bebê.